Aí, lançaram logo o código da coberta. R1, ali R2. Oh, para de jogar, vai se jogar. Mano, eu tô de coberta. Uma, duas. Oh, calma aí, deixa eu falar. Deixa eu falar, calma aí. Calma. Maldade, tem seis pra cá. Olha a criança. Só sabe trabalhar e gravar vídeo. Deixa eu falar, parceiro. Olha isso. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 10 cobertas. É o Alex que fez um monte de código. Faz mais um código aí que vai aparecer mais 6. Olha o que tá lá atrás, não. Tem mais 6. Tem umas duas aqui atrás. Rapaziada, vocês dão Paulistinha. É o seguinte, mano. Hoje mais cedo, nós tava aqui em casa moscando, rapaziada. Aí nós tava lá na varanda e o Alan falou bem assim: mano, eu juro que eu vi uma raia passando aqui, um pipa, sei lá, caindo na laje, não foi, Gano? Foi. Aí eu falei, baixo, será que é verdade? Só que eu não soube porque eu tava com muita preguiça. Mano, deve estar lá até agora. Aí, sabe o que eu vou fazer? Eu acho que eu vou ir lá conferir sozinho, parça. Agora? Vou. Não, também. Eu vou sozinho, parça. Ah, mano. Só pra conferir. Aí, se tiver, eu vou vir aqui mostrar pra vocês. Se tiver lá em cima? É. Só pra conferir. Nossa, mano. Não, mas você vai sair lá fora. Não. Claro, mano. Amanhã cedo, você acha? 7 horas. Sei. Sei não. Sete horas da manhã? Ih, fiote, olha quem tá aqui. Boa. Tá salvinho, certo, nosso parceiro. Chegou agora, mano. Cheguei agora. Lé da Horneteira tá em casa. Colou em casa. Tipo o capacete na mão. Marcha. Já se inscreve lá no meu canal, certo, rapaziada? Tô com um canal de moto, que eu vou deixar na descrição aí. É isso, fiote, veio de nave em casa. Liga aí, tira de giro. Nossa, tá lá dentro. Ah, tá de foguete, hein? Esquece. Ô, pera aí, vamos ali na laje comigo, parça? Tem coragem? Bora. É. Bora. Rapaziada, vou chamar o Léo, os moleques não querem, os moleques tá com medo, parça. Fala pra você. Acho que caiu um pipa lá, pessoal. Vamos pegar? Rapaziada, o Léo vai comigo, ainda bem que ele vai, senão não ia sozinho, não. Vou deixar o canal do Léo na descrição. É o primeiro link da descrição, rapaziada. O primeiro. Só clica lá, se inscreve no canal dele. Comenta no último vídeo dele lá. Que quem mais comentar, eu vou ir lá, vou dar coraçãozinho. Depois vou escolher alguém pra mandar um prêmio. Que prêmio que nós mandamos pra essa pessoa? Um pix. Um pixzinho? Esquece. Faz certinho? Vou lá, mano, hein? Esse drone aí tá na maior claridade, mano. Aí, você acha que vai ter algum pipa lá, parça? Mano, tá um barulho. Eu vou usar aquela luz que você trouxe, parça. O que você acha? É, não duvido nada. Deve ter pipa até agora, no alto, que nós tava fazendo um festival, atiçou todos os caras. Mano, os caras inventam de fazer um festival noturno na minha quebrada. Tava lotado de pipa aqui, parça. Nossa. Esse cara é louco. Aí, não faz barulho não, que tem gente dormindo, mano. Eu vou lá rapidão lá. Vamos lá, Léo. Vamos lá. Aí, já volto. Vai lá. Vou trazer um pipa pra outra. Se tiver, pera, me parar. Peraí, deixa eu falar. Se tiver um pipa lá, eu vou trazer aqui na bala. Eu vou ficar empinando daqui de dentro. Nossa, tá no ventilador. Eu tenho ventilador. Certo. Oxi. Tá muito dormindo, rapaziada. O peixe nada nessa zona, mano. Sim, eu pista nada. Pô, calma aí, deixa eu ligar a luz aqui, rapaziada. E aí, Léo, será que tem pipa lá? Como é? Rapaziada, ó, é o seguinte, aqui em casa o Ala trouxe esse refletor aqui, mano. O nome é Holoforte que fala. Acende aqui pra nós ver a claridade, se é boa. Nossa, será que tá ligado essa extensão aí, parça? Acho que tá. E aí? Mano, o bagulho é forte, hein, viado? O bagulho é forte, ó, Léo. Rapaziada, olha isso, mano. O bagulho é forte. Será que ilumina bem, família? Vamos ver aquele quintal ali se ilumina. Ó, faz certo. Olha a rua. Olha com o bagulho. É, o bagulho é forte. Bora. Forte. Eita porra. Vai subir? Vamos lá. Ó, vamos procurar aqui naquele lado de lá também, lá no fundão. Ó o Léo, como o Léo sobe. Ih, já desenrolado, hein? Olha essa extensão aí, será que vai chegar lá?
Lógico que vai. Vamos ver. Toma cuidado, viu? Tá doendo no seu pé, não? Quê? Tá doendo no seu pé, não? Pra caralho. Essa escada, olha o tamanho do pé. Olha o tamanho do pé do menino. É o pé. 40 e todos, é. Aí, eu vou subir, hein? Olha, olha. Mano, eu tenho quase certeza que tem pipa aqui, porque o Alan falou que tinha visto o rapaziada caindo, mas nós tava sem coragem pra vir. A rapaziada veio atrás, mano. Mano, tanto de linha, parça. Ô, já aconteceu isso com você, de você quebrar sua lata e ficar cheio de linha assim? Já, mano. Dá uma dor no coração. Tô com essa lâmpada maluca aqui. Ô, vamos ver se tá por aí, parça. Tá aí, tem alguma fita aí? Tem nada aqui, família. Será que tá lá embaixo? Lá embaixo não tá, senão eu não tinha visto. Nossa, parça. Eita, arruma aí. Aqui, ó, esse fio aqui, ó. Vê aí. Vê certinho. Boa, marcha. Rapaziada, se tiver pra cá, estourando. Não, aqui não tem nada. Nada. Será que tá aqui na vizinha, mano? Ah, rapaziada. Mano, ó, como o bagulho clareia, ó. Quem tá? O chão na rua aqui, ó. Ô, tá um barulhão lá embaixo, mano. Tá barulho? Que tá fazendo? Nós tá tentando achar o pipa. Mano, mas o bagulho já é, mano. Você é louco, mano. Barulhão lá, mano. É, pai, eu só vou embora tá, quando não, eu achar. Mas peraí, mas tá tudo bem, mano? Tá tudo bem, não, pai. Não, só fui ver se tava bem aí. Falou então, mano. Não achou? Os caras. Mano, eu só vou embora quando eu achar o pipa com ela falando. Tinha quebrado, vocês tinham caído, mano. Quer que eu olhe aí pra você? Só bem pra tentar achar aqui, parça. Tô descalço, mal frio. Dói o pé, né? Dói o pé. Mal frio danado, mano. Ô, vê se você consegue achar, parça. Eu não achei nada. Será que tá aqui mesmo o pipa, mano? O quê? Que você falou, parça. Tava tendo. Mano, o bagulho deve ter passado pra lá. Na hora que o negócio acabou, você esquece o pipa, mano. Vocês é doido. O festival tá tava como? Milhares. Olha o Alan, olha o Alan procurando. Tá por aí, Alan? A lâmpada não chega aí. Tá? Ô, aqui, ó. Não é esse bagulho, não? Não sei. Será? Mano, deixa eu colocar a lâmpada aqui. O Alan tá falando que tá aqui. Não, que não é isso aqui? Não, isso não é linha véia. Aqui, ó. É linha véia, parça. Não é nada, isso aqui, ó. Será? Puxa aí, puxa aí pra ver. Puxa aí, faz certinho, faz certinho. Na mão, tá na mão. Sai daí, parceiro. Peraí, peraí, peraí. Cuidado aí, cuidado aí. Tem não, não. Não é linha, não é pipa, não. Não. Joga fora. Deixa aí, já. Ô, oh, mano, eu tava dormindo, mano. Você me acordou, parça, mano. Parça, parça. Mano, e agora? Deixa eu ver, presta luz aí, pai. Tropa, é o seguinte, mano, ó. Falar pra vocês, hein. Vocês estão trabalhando danado, vocês. Ai, mano, eu não sei, rapaziada. Olha eu com a luz. Mano, acho que não caiu nenhum pipa aqui, família. Ela tá ficando é doido. Ficando é doido. Ô, oh, olha o pipa aqui, ela. Ah, aqui, mano. Aqui, ó. É um peixão, pô. Tem peixão mesmo. Faz certinho. Pega aqui dessas linhas velhas aqui embolado. Não, pula lá. Me segura. Me segura. Me segura. Uala, rapaziada, um não, cuidado pra você não cair. Ô, Léo, sai daí. Ô, Léo, sai daí. Ô, Léo. Ô, parça, sai daí, João. Já era, parceiro. Pegou. Eu ia tacar uma telha nele, vou quebrar tudo. Tá, mano, ai, nada, mano. Pra esse cara vai dar um trabalho. Que cara louco. Aí, os pessoal. Eu chamo. Aí, que isso aí, mano? Aí, fala pra você, mano. Eu vou descer que tá mó frio. Oh, vambora. É tanto de linha jogada na laje. Vou ter que limpar isso aqui. Aí, falou, mano. Vambora. Ó, oh, ajuda nós a descer, ajuda nós. Ó, oh, tô dando um carretilho. Ô, oh, cadê o pipa? Tá aqui embaixo. Rapaziada, resgatamos um pipa. Pega o pipa aí, pega o pipa aí, Léo. Pô, isso aqui tem que deixar no quadro. Esse foi zica, resgate noturno. Faz certinho. Mano, o Léo é louco, mano. Não, mas é louco, esquece. Os pessoal tem que ir no seu canal, parça. Que? Se ele é louco nesse que? Vídeo, imagina nos canal dele de moto. Deixa eu deixar a luz. Faz certinho. Faz certinho, certo, meu parceiro. Se ele é louco assim, rapaziada, imagina de moto. Como vocês acham que ele é? Vai lá ver no canal dele pra vocês verem que o bagulho é louco. Nossa, rapaziada. Ô, Léo, Alan. Ô, Alan. Ai, os caras desceu nem ajudou nós, viado.
Ajuda a pegar aqui a luz. Não, deixa aí, mano. Pega aí, João. Os caras nem quis ajudar a descer as luzes. Eu que achei tá... o bagulho ainda. Joga aí, peraí, pra jogar, mano. Joga não, joga não. Então. Pode jogar, se jogou. Vai, agora eu domino pra vocês aí, ó. Vai, desce, vai, gente. Pera aí, mano. Cuidado aí, mano. Mano, que peco, rapaziada. Mano, meia-noite. Cadê seu celular? Tá com seu celular aí? Não. Tá com seu celular aí, ó? Não, tá com. Rapaziada, já é meia-noite, mano. Meu celular tá até descarregado, mano. Desgate feito, família. Que loucura, mano. Só nós pra inventar essas loucuras aí, mano. Joga lá dentro, joga lá dentro. Ô, o Luan tá puto com você, mano. Quem? O Luan tá puto, mano. Tá bravo, né? Tá bravo, mano. Ele vai te dar um cacete. Põe, rola isso aí. Olha esse aqui, parça, põe aqui dentro, por favor. Ah, pelo menos resgate foi feito. Tropa. Olha o peixão que nós resgatou. Nossa, fizemos certinho. Ó, estou vai ficar guardado aqui. Resgate noturno feito, certo, minha tropa. Tinha o pipa mesmo, já me ajudou. Não esquece de ir no canal dele. E no canal do Léo também. Olha a hora. Meia-noite e seis, esses caras é doido, mas aí. Segue meu canal lá, rapaziada. Tamo na metinha aí de 1000 inscritos. Dá uma força lá, dá uma fortalecida lá, fechou? Que é meia-noite aqui, ó. Nós tá tudo atrás de pipa, de dois é tudo. Agora tá com medo, esquece. É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo. Vou ficando por aqui, certo, minha família? Não esquece de deixar aquele gostei. Tô soltando esse vídeo de madrugada pra vocês. Pra vocês verem como nós é retardado de pipa. Marcha, rapaziada. Tamo junto.